Fico por aqui nesse negócio de falar de patrocinadores, falo no Cortes de Flow e é isso. E aí, cara, como tá essa vida de Alexandre Frota? Porra, essa vida tá foda. <laughs> vou te falar que eu achei que eu já tivesse conhecido todo tipo de traição, puxada de tapete, é, filha inveja, da filha da putagem, mas eu vou te falar que Brasília aquele aquela frase do capitão nascimento no final do filme o sistema é foda, o sistema o sistema é é foda. foda parceiro. pode falar você, lá você só tem duas opções outro vai pela verba outro vai pelo verbo não tem meio termo irmão não tem meio termo a uhum. em vista aí que agora o Arthur Lira que está sentado na cadeira de presidente da Câmara ele sabe, o Brasil sabe que ele só está sentado porque eles compraram mais de 360 deputados com emenda. Deputado com emenda, levando 30 milhões, 40 milhões, 50 milhões, líder 70 milhões. Comprou porque o Bolsonaro, ele precisava ter o controle da Câmara, porque nesses dois primeiros anos ele não teve o controle da Câmara. Então, é, e agora a popularidade, a popularidade dele está em Sim. E ele corre risco de impeachment se ele não tiver o controle é, do centrão. Eu acho né? o impeachment muito difícil justamente por aí, causa acho. disso é. que você falou, né? Quando o Arthur Lira que tem o centrão e o centrão é um negócio extremamente violento, né? Porque eles não se importam com o que está acontecendo. Eles se importam com o que eles vão ganhar, quanto eles vão ganhar, quem eles vão privilegiar. Né? Quais são os cargos que eles vão ter, os ministérios que eles vão ter. É o fisiologismo e, por ele é, mesmo. E nesse momento é, fica difícil, porque você, para fazer um impeachment de qualquer presidente, você tem que ter 308 votos. E você, hoje lá dentro da Câmara, você não tem os 308 votos se, por pelo causa simples do centrão. fato é, de ter o Centrão no comando. O Bolsonaro, hoje, ele está sentado na cadeira de presidente especificamente por causa do Centrão. E por isso, no final do ano passado, a gente votou uma PLN de 6 bilhões de reais, que era para o orçamento, quando veio a, a, quando veio a campanha para presidente da Câmara, que o Bolsonaro fechou com o Arthur Lira e com o Centrão, numa jogada estratégica bem forte. Você sabe como que foi essa costura? Eles cortaram o esse esse orçamento de 6 bilhões uhum. e o general Ramos uhum. levou 3 bilhões para dentro do plenário e aí distribuiu e aí Entendi. o Arthur Lira ganhou. Entendeu? Caralho, que caralho. É assim. E eu falo, e eu falo, e o que que eu fiz esse dia? Eu me candidatei a presidente da Câmara porque você tem 12 minutos para falar. Ah, Alguém fez a mesma coisa. É, eu falei, eu vou falar os 12 minutos. E aí eu subi. Isso que eu falei para vocês, eu falei em outras palavras, até um pouco mais agressiva. Aí eles me vaiaram, né? Começaram um frenesi, deram é, um faniquito lá deles. E aí eu falei: vocês podem vaiar, mas vocês sabem que se eu puxar a lista aqui, eu vou mostrar quem é quem aqui dentro. Para mim seria teria sido muito mais fácil. Eu poderia ter votado no Arthur Lira, apertou minha mão várias vezes, general Ramos me ligou, falou, e aí, frota, porra, fecha com a gente, o caramba, tem as emendas e tudo, e eu não fui. Para mim poderia ter sido mais fácil, mas eu falei isso na cara deles todos e falei lá, você paga um preço por isso, mas. Eu prefiro ficar tranquilo, cara. É o um preço de esse preço está dizendo que tu é jogado para escanteio. É, não é que você é jogado para escanteio, mas você, se você vacilar, você fica no escanteio. Eu como sou um cara que vou metendo a cara, eu não quero saber, eu vou para cima. Então eu não fiquei de escanteio, mas por exemplo, se eu faço hoje uma reunião com um ministro. Alinhado com, com o sistema e alinhado com o Bolsonaro, o ministro me recebe muito bem, me dá café, me dá água, refrigerante, traz todo mundo, faz aquela festa, eu viro as costas e ele rasga o pedido e joga no lixo. Entendi. Entendeu? Então, Caralho. assim, você passa a não ter um trânsito. Né? Você. Para quem acompanha aqui né, é, política, ver é, todos os dias um monte de deputado inaugurando ferrovia, estrada, é, inaugurando, terminando obras por todo o país e tudo tem sempre aqueles que andam junto dentro do avião do presidente aquela coisa toda porque esses estão alinhados esses estão alinhados ali é o voto irmão não adianta o Eduardo Bolsonaro ter um milhão e oitocentos mil votos eu tive 156 mil votos. Mas depois que você pisa em Brasília, o voto tem o mesmo peso. Entendeu? O teu voto. Tem o mesmo peso que o meu, independente se você teve 2 milhões de votos ou não. E aí, cara, o voto lá dentro vale muito, porque você consegue dar andamento ao país no voto. né? Então, muitas vezes você tem pressão do partido, o partido te pressiona, o partido fecha a questão, exige que você vote, você pode até não votar, você arruma uma confusão com o seu partido. né? E, e, e você sofre essas pressões do governo também. Porra, precisa. Passar essa parada aí começa a tocar o telefone. Olha, vem aqui, vem, vamos conversar. O que, que você está precisando? Quais são os prefeitos que você conhece? Ver se você pode formar com a gente. Pô, eu tô vendo aqui, você tem 10 projetos aqui. Vamos, <laughs> vou pedir para o presidente colocar um projeto teu para votar. Porque hoje, o que, que, o que, que um deputado, para vocês terem uma ideia, qual é o, o, a, a grande. O que, que um deputado quer dentro da, da Câmara, fora um, uma série de coisas. Ele quer ter um, um, os projetos dele é, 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 aprovados. Uhum. Né? Porque ele pode e, mostrar serviço. Sim, né? e é muito difícil. Né? O Bolsonaro, por exemplo, ficou 28 anos lá dentro, aprovou um projeto. Sim. Né? Então, você, para você aprovar o projeto, se você tiver alinhado ao governo, é muito mais fácil. A não ser que o seu projeto seja de um interesse universal, sabe, é, nacional, que aí não tem como ninguém porra, chegar e falar: não, porra, eu não vou sabe, é, eu ser abster, contra é, é, esse projeto. É, um custo político. É, ele. exatamente. Então, cara, é, é, é difícil, você sofre pressão todo dia. Porque você é, é o público, é o povo né, atrás de você, ali pá, te, te pressionando, aí, por é esquerda, é direita, é centro. É pesada a parada. E eu achei que na televisão, porque porra, eu vivi muitos anos na televisão, né? Só de TV Globo foram 12 anos e, e mais Record, SBT, Bandeirantes, enfim. E, porra, eu, eu vivi coisas também dentro da televisão muito forte, muito foda, de, sabe, de puxada de tapete, de traição. Não só comigo, eu vi com vários outros atores acontecendo a parada. E, porra, é, eu falei, porra, política talvez. Quando eu cheguei lá que eu vi, porra. É, é, o problema é, é muito maior, o buraco é, é muito é, mais é, embaixo. Porque ali. lá, eu acho que diferente, Monar, que da, da da televisão, a televisão mexe com ego. Ela mexe também com, com a, a questão financeira, mas por Brasília, meu irmão, ela mexe com o poder.